holding my breath as I walk to your front door. Who would have thought it could feel like this? Heart in my hands, I'm shaking like crazy. Answer the door, I got so much to say. When you're all that I want, can't you see that I'm sorry, love? Let me in, cause I know that you're hurting. Please, this is it, can we give it just one more try? Say give up, I'm out of luck, been looking everywhere, it does.
doesn't make sense, no. So bring it back, 'cause I need you on the dance floor. Stay this free, and I would never
gente. Esse foi um vídeo mais caladinho, né? Quase agora que eu tô falando, mas foi um vídeo que eu decidi fazer. Eu cheguei em casa, tava na casa dos meus pais. E aí eu cheguei em casa, aquela cozinha, naquela bagunça, e eu já com donzinho com sono. E o Power tendo que trabalhar aqui no computador. Aí eu peguei e falei assim, sabe de alguma coisa? Vou gravar um vídeo de arrumação da minha cozinha, um vídeo de finalzinho de noite. E espero que elas gostem, eu pensei comigo. Espero que vocês gostem. Foi um vídeo que eu não falei muito. Banhei, fiz meu chazinho, banhei e vim pra cá. Agora que eu tô voltando a usar meu planner novamente. Tava até aqui sem escrita, sem nada. Agora que eu vou começar a planejar a minha semana. Porque, gente, eu tava com esses problemas que eu passei, né? De ouvido, de dente. Tanto assim, a gente não fica nem com ânimo, né, pra fazer as coisas. E daí eu nem organizei minha vida, fazia as coisas que dava no dia mesmo. E esqueci tudo, agora que volta a rotina mesmo, ao normal, se Deus quiser. E gente, agora é isso, eu vou editar esse vídeo. Tô aqui bebendo meu chazinho, já tá quase acabando. Eu vou editar esse meu vídeo ainda hoje, porque amanhã é domingo, e eu quero que vocês vejam bem cedinho. E acho que é isso que eu queria falar pra vocês. O único planner que eu não parei de usar foi o financeiro. Esse aqui nós fica doente, mas não para não. As contas sempre chegam, né, gente? Deus amado. Então é isso, minha bolachinha de caramelo. Começando a derreter o caramelo. Que o chá já tinha esfriado. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo curtinho, que eu nem falei. Mas foi o meu dia. Eu tô preferindo assim, é melhor feito do que bem feito. Então, se vocês concordam com essa frase, me falam aí. Tá? Um grande beijo pra vocês, durmam com Deus, e hoje eu vou ler pra vocês uma frasezinha que tá aqui, deixa eu ver aqui, vou ler pra vocês uma frase que tá aqui no meu mural, deixa eu ver uma bem legal. Melhor, gente, eu vou ler um texto aqui do dia 8 de março, que tá aqui no meu celular, que eu tirei print, muito bonito. 8 de março, não se assuste com o preço de seu sonho. Você sabe bem qual é o seu sonho, mas já pensou qual é o preço para chegar aonde quer? Se ainda não fez essa reflexão, faça-a agora. Minha intenção não é que você sofra por antecipação, mas se prepare para usar toda a sua determinação para não se abater por qualquer obstáculo. Quero ajudar você a fazer o papel do crítico construtivo do seu sonho. As pessoas que conquistam tudo o que desejam na vida costumam estar mais preparadas para os percalços do que para o momento de calmaria. Ajuste o seu foco para chegar lá na frente. Não olhe as brasas em que terá de pisar pelo caminho, não se deixe paralisar por causa delas. As brasas aparecem de várias formas. São, por exemplo, os nãos que você vai ouvir na sua jornada. Quanto mais disposto estiver para enfrentar as negatividades, mais forte estará na conquista do seu sonho. Nossa, que lindo. Muito forte. Eu até tirei print disso aqui. Adorei. Muito forte, gente. Isso aqui é realmente pra gente realizar nossos sonhos, né? Quando a gente estiver perdendo as esperanças, perdendo o foco, é só ler isso aqui que a gente restaura novamente, né? Aí atrás pra realizar nossos sonhos, nossas metas. Muito forte. Então, espero que vocês tenham gostado também. Então, é isso, gente. Fiquem com Deus. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Amo vocês, muito obrigada por estarem aqui, obrigada por assistirem meus vídeos. Tchau, gente!